Olha só, pessoal, mais um Fala Carlão, direto aqui do Conacred Agro 2023. Gente do céu, estou adorando ver, estou entendendo um pouco mais sobre esse assunto tão importante para o nosso agronegócio, que é a história do crédito. E agora, eu estou sentado aqui do ladinho de um caboclo que entende tudo desse negócio aí de crédito, principalmente concessão de crédito e principalmente para vocês aí que precisam dar crédito. Então, vou imaginar o seguinte, que você é dono de uma revenda, como uma revenda agropecuária, olha aqui, nessa capa da revista, a revista é nossa patrocinadora, rapaz. A revista Agro Revenda, não tá mole não, ó, 200 páginas de conteúdo da melhor qualidade. Traz aqui na capa o Roberto Mota, lá da Agro Amazônia, show de bola. Para você que precisa conceder crédito de alguma maneira, seja o que eu acho que o povo chama de crédito comercial, vendendo alguma coisa e financiando o comprador, ou um banco, sei lá, todo esse povo, o negócio é crédito. Vender a prazo, né? Vender a prazo. E o meu convidado aqui é o Luiz Cláudio Tangari. O caboclo é entendido desse assunto. Obrigado por você receber a gente aqui na sua casa. Que isso, obrigado. Vocês, uma honra ter vocês aqui. Escuta, fico feliz demais. Mas ninguém nasce especialista de crédito. Vamos começar do começo. Como é que é a história? Como é que... É verdade que você é engenheiro eletricista? Como é que é? Sou engenheiro eletricista, formado na FMG. Trabalho com software tem mais de 20 anos. Entendi. Em 2014, eu resolvi fazer uma empresa que chamava Strider, que fazia, otimizava o uso de pesticida. A Strider era um sistema porteira para dentro, para você usar dentro da fazenda. A Strider foi crescendo, né? Era o sistema de pesticida mais usado do mundo afora, e foi vendida para a Syngenta em 2018. É a Syngenta, o digital hoje. Na Strider, a gente aprendeu a mexer com fazenda, entender qual a ginástica que é para plantar e colher, ganhar dinheiro com agricultura. Depois, a próxima empresa, a Tarkin, essa que eu comecei tem 2 anos, que a gente está desenvolvendo. A Tarkin, ao contrário da Strider, ela é focada na cadeia, então ela é feita para servir quem vende para o produtor, quem vende insumo para o produtor. A agricultura é um negócio que precisa de dinheiro, assim, você não consegue plantar sem dinheiro, né? Produtor, muito dinheiro. É R$2.000 por hectare. Pois é. E o produtor não tem esse dinheiro, ele precisa comprar a prazo. O que o produtor faz? Ele vai na revenda ou na indústria e fala, olha, eu te compro, mas eu te pago quando eu colher, lá em famoso 30 de maio, né? Eu te pago em maio quando eu colher. 30 de maio, o povo fica até arrepiado. É o dor de cabeça. Para revenda também, viu? Porque ela tem que receber. E aí eu falo, eu te pago dia 30 de maio e a revenda vende para ele fiado. E o mercado anda assim, né? Esse tamanho desse mercado, dos revenda vendendo fiado, é um mercado, ninguém tem esse número certo, mas é um mercado que gira aí perto de US$80 bilhões. É muito dinheiro que anda nisso no Brasil. Né? E sempre foi assim, sabe? Tem muitos anos que é assim. E as revendas, indústria e sementeira estão chegando um momento agora que a conta está ficando mais apertada, né? Assim, o produtor não está ganhando tanto. O produtor continua fazendo US$100 por hectare, mas agora ele gasta muito mais, né? Assim, precisa de muito mais dinheiro para fazer a máquina girar para ganhar o mesmo tanto. As revendas estão tendo que arrumar o negócio deles para rodar com a margem menor agora. Assim, antes ele ganhava, vendia R$100 de produto para ganhar 20, agora ele vende R$100 de produto para ganhar 10. E nesse cenário ele não pode tomar tanto atraso, tanto inadimplência como ele tinha antes. Isso vai ter que ser embutado, tá dentro de um outro negócio, né? Ele fala assim, não, deixa eu sair fora desse troço aqui. A conta não fecha, né? Se o cara quiser que a conta continue fechando, ele vai ter que começar a olhar mais para quem que ele vende a prazo. Ele vai ter que ter critérios mais sofisticados, tem que melhorar a operação dele para ele começar a emprestar dinheiro melhor, né? E a gente é um software que ajuda com isso. Assim, a gente meio que pega o jeito que o banco trabalha e empacota aquilo dentro de um sistema que faz a revenda emprestar igual o banco. Entendi. Aí aparece um monte de software aqui nesse que está aparecendo aqui atrás, ó, que dá o ferramental necessário para a revenda emprestar igual o banco. Aí lá na revenda tem um time de crédito, que é a turma que está aqui, né? Esse pessoal que está aqui, a maioria é time de crédito das revendas e das indústrias, né? Que é quem é responsável por fazer esse filtro, por decidir para quem que pode emprestar, para quem que não pode, para quem pode vender fiado, para quem não pode. Entendi. E a gente dá as ferramentas para essa turma aqui começar a dar crédito igual o banco. Então ele vai fazer análise, ele vai pegar um monte de informação, ele vai começar a fazer cadastro mais sofisticado, vai começar a melhorar a forma como ele empresta para a revenda conseguir ser viável ganhando 10 em R$100 em vez de ganhando 20 em R$100. Sim. E essa conta fechar, essa coisa funcionar toda, que é o futuro, né? O jeito que a gente vê isso. Precisa para garantir continuidade dos negócios, né?
No fim do dia, eu falo assim, a gente tem dois negócios. Uma coisa é o negócio da revenda, que é o negócio de vender produto, comprar por X e vender por X mais alguma coisinha. Sim. Esse é um negócio. O negócio de financiar o produtor acaba sendo um outro negócio. Outro negócio. É um outro negócio. E tem que fazer ele bem também. Estava tudo misturado até agora, né? Porque, assim, vamos dizer, essa margem zona aí, que hoje é uma margenzinha, ela, vamos dizer assim, colocava tudo no meio e vamos que vamos. É, agora mudou, né? Assim, são dois negócios. Uhum. Algumas revendas e indústria sementeira, principalmente indústria sementeira, está saindo. Assim, o cara não quer mais fazer isso. Ele prefere, se possível, ele quer bancarizar, que é o nome que a gente dá. Sim. Que assim, olha, eu não quero mais colocar... Eu não quero mais vender a prazo. Eu vou vender só à vista e o banco empresta pro cara lá. E o banco me paga à vista. Isso é uma solução. Chama no mercado de bancarizar. Você bancariza e fala, olha, cara, eu não vou mais... Não vou emprestar dinheiro mais porque tem um sistema financeiro atrás aqui que cria estrutura que empresta no meu lugar. Uhum. E aí quem empresta dinheiro vai ser o banco ou um fiagro, um fundo, alguém que entra no negócio de emprestar dinheiro especificamente. E aí, beleza. Quem vai nessa direção vai entrar no processo de bancarizar o... Nesse caso, o desafio para ele é funcionar como um canal, porque nem o banco, nem o fiagro conversa com o produtor, põe a bota na terra lá. Quem continua fazendo isso é ele. Então, ele vai ter que aprender a funcionar como um canal de crédito, que é um desafio novo, né, que a gente está vendo. Para o outro cara que fala, não, eu quero continuar fazendo crédito. Então, ele continua fazendo parte do negócio dele, ele vai continuar vendendo a prazo. É, o que ele tem que fazer é começar a fazer crédito bem. Porque no final do dia, esse negócio de emprestar dinheiro também é um negócio bom, né, rapaz? Não. Se o povo pagar no final, é bom. É bom, não é? Tem que pagar. Se o povo não pagar, não é bom, não. Viu? Eu tinha um amigo que tinha um banco lá na Bolívia. Eu perguntei pra ele uma vez, escuta, aqui no Brasil ter banco é o melhor negócio do mundo. E lá na Bolívia, falou também. É, se você perguntar pros banqueiros, eles têm as coisas pra falar deles. Assim, eu acho que é bom pra quem sabe. Lógico. É como tudo na vida, né? Tem que fazer bem feito. É, eu acho que o crédito continua sendo uma oportunidade muito boa. Mas tem que saber fazer. Eu acho que não tem espaço mais para crédito mal feito, não. Agora, eu vou aproveitar o seu conhecimento aí, ô Luiz, sobre crédito. É uma curiosidade, eu não sei se você tem a resposta. Mas eu queria saber o seguinte, a agricultura funciona dessa forma no mundo inteiro, com esse prazo safra que a gente chama aqui no Brasil, ou lá fora é diferente? Como é que é isso? É diferente. Esse negócio só tem no Brasil e em alguns outros países da América Latina. Na Argentina é assim também, na Colômbia. Nos países de Estados Unidos, Europa Ocidental, né? O produtor pega crédito com o banco. Então, assim, a revenda vende à vista, esses mercados já bancarizaram, né? Entendi. Então, assim, ali é um histórico antigo de produtor pegando crédito com o banco e já funciona desse jeito há décadas. Ali também o governo entrou criando produtos de seguro. Então, entendi, o produtor tem mais proteções para ele não perder a fazenda, caso tenha, por exemplo, um evento climático, fazer ele colher menos. O mercado já amadureceu mais, né? Entendi. Ali, lá a revenda vende à vista, nesses lugares. E o crédito vende banco. E o mercado já amadureceu para isso funcionar bem, para o crédito não ser tão caro, né? Na Ásia também. Na Ásia também o crédito é predominantemente de banco. Agora, aqui no Brasil, não. Aqui é muito pouco ainda, né? Se você for olhar... Você pega, por exemplo, o mercado de agro e o mercado de imóveis. E aí o mercado de agro tem os produtos de agro. Tem fiagro, tem os CRAS, tem... Blá, blá. E o mercado de imóvel tem os fundos imobiliários, os FII, né? tem os CRI, tem os outros, a outra família de produtos, LCI. Aí no banco tem LCA. São dois mercados mais ou menos do mesmo tamanho no Brasil. E o tamanho, o quanto de dinheiro que tem no mercado de imóveis é 10 vezes maior, muito maior, como o tanto dinheiro que tem no mercado de agro. Você pega dois mercados que têm o potencial de ser mais ou menos do mesmo tamanho. O mercado de crédito para construção civil e imóvel amadureceu e ficou 10 vezes maior, amadureceu primeiro, né? Você vê o tanto espaço que tem para isso crescer no Brasil, pois né? Pois é, eu conversava com o pessoal da B3 ali, eles estavam me falando, a gente estava justamente falando sobre esse tema, né? O agronegócio é um terço do nosso PIB, mas lá na Bolsa representa... Tem 15% lá, então tá, pode dobrar de tamanho. Pode dobrar. Assim, eu acho que... O que a gente precisa fazer, para mim, a palavra-chave para isso é governança. Uhum. À medida que as empresas vão tendo mais governança, você vai ter mais empresa agro fazendo IPO. Entendi. À medida que você for tendo crédito com mais governança, o produto crédito agro vai melhorando. Se você olhar, o melhor produto de renda fixa no Brasil esse ano foi crédito agro. Entendi. Se você quer investir dinheiro em renda fixa, ganhar um dinheirinho de juro ali, é o melhor negócio é agro. É.
Isso é uma coisa boa, porque significa que o produto está funcionando mais. Mas, por outro lado, é uma coisa ruim, porque assim, se é o melhor dinheiro, se é o melhor negócio para quem investe, é o pior para quem pega emprestado. Assim. Então, do outro lado, tem alguém pagando muito para você receber muito. Né? E isso mostra uma certa assimetria. Assim. Eu não acho que o agro vai pagar tanto juro que nem paga hoje. Mas paga porque não tem governança, porque é um negócio novo, porque o mercado está aprendendo ainda. E a gente tem, como indústria, nós temos a missão de melhorar isso, né? Porque aí, assim, à medida que você for melhorando, as taxas vão diminuindo, o tamanho do bolo vai aumentando, e aí você começa, esse crédito começa a sair do balanço da indústria, da revenda, para ir para o balanço dos bancos e dos fiagros, dos outros instrumentos que você tem para investimento. E acho que isso funciona melhor, porque essa turma sabe lidar melhor com crédito. Assim. Banco sabe lidar, é o serviço deles lidar com crédito. Os caras não vão quebrar por causa de inadimplência, mas é difícil. Entendi. Revenda quebra, se não souber fazer bem. Estrutura tem menos estrutura, não é o foco deles. Revenda está lá para dar assistência técnica, para servir os clientes. Você escolhe fazer crédito, aí vai ter que investir. Vai ter que ter um time, vai ter que desenvolver um time maior, vai ter que estruturar melhor um setor de crédito. Né? Ou ela bancariza. Ou ela entra no... Até para bancarizar, você tem que pôr o processo também, porque para funcionar como canal de crédito, você também tem que ter algum nível de maturidade ali, né? Não dá para sair fazendo. Esse é o processo que a gente vê acontecendo. Eu acho que tende a, para um dos próximos anos, vamos ver o Brasil bancarizando mais, né? Para a gente fechar nossa prosa aqui, tem uns amigos, eu sempre tenho que citar, né, o Paulo Herman, que foi presidente da John Deere, sempre fala aqui quando a gente encontra com ele, e ele que cunhou essa frase, então eu faço questão de dar o crédito, e ele diz o seguinte: se a gente pegasse o agronegócio hoje no Brasil e comparasse com o campeonato de Fórmula 1, que esse ano tem 23 etapas, ele diz que o agronegócio só está na volta de aquecimento dos pneus da primeira etapa. Eu queria saber se você concorda com essa avaliação dele, e eu queria, para encerrar, saber aonde você imagina que a Tarkin vai estar daqui, sei lá, mais 5, 10 anos. Ah, beleza, falo. Eu concordo muito. Eu acho que estou no agro tem quase 10 anos e a gente está só arranhando a superfície de tudo que está fazendo. Né? Eu acho que nós vamos ver muita evolução ainda. Assim, tem muitos, é um mato alto que a gente chama. Assim, tem muita coisa para fazer ainda. É. Eu trabalhando aqui na Tarkin, todo dia eu vejo assim, nossa, tem mais isso para fazer. Você tem muita coisa para fazer. Né? Então, acho que eu sou otimista. Assim, acho que tem muito valor para criar ainda. Né? O fato de ter ficado tão grande, com tanta coisa para fazer ainda, é legal porque... Quando a gente imagina quando a gente arrumar tudo, aí vai ser melhor ainda, né? Você sabe que eu falo que eu sou otimista, eu sou otimista por precisão. Outro dia, falando com o Ricardo Amorim, eu falei, o Ricardo Amorim é um economista e está bastante otimista, enfim, falando do crescimento do Brasil. Eu sou um otimista por precisão, mas eu sou um otimista também porque eu conheço o Brasil. E eu ando no Brasil, e se você, eu vou até pedir para o editor deixar o Fala Carlão número 3, e eu no mostrando uma ponte no interiorzão do Mato Grosso aí, tá tudo por fazer. E se tá tudo por fazer, a gente vai ficar muito rico ainda. É, esperamos, né? Eu sou otimista também, eu acho que tem muita coisa para fazer, em tudo, né? Infraestrutura, em software, estrutura de gente para atender mão de obra, desenvolvimento de mão de obra das equipes, das empresas. Tem muito para fazer. Da Tarkin, sou super otimista também. Eu acho que a gente tem uma missão aqui que é a missão de tecnologia de informação no setor, né? A gente precisa conseguir arbitrar melhor o risco, é um negócio meio técnico assim, mas é bom te explicar, arbitrar melhor, definir melhor o risco desse dinheiro. Se a gente conseguir definir exatamente qual que é o risco desse dinheiro, o custo dele vai diminuir, vai ficar mais barato ser captado. Então, quando a Raizen faz uma debenture e coloca no mercado de capitais, vai uma agência lá e define o risco deles. Fala, isso aqui é um A menos, não sei o quê. Esse risco faz com que eles consigam captar o dinheiro mais barato. Sem análise de risco, eles iam pagar mais pelo dinheiro. Isso é mais caro para eles captar. Então, assim, as empresas grandes já têm análise de risco, já têm auditoria, tem toda uma estrutura de compliance que permite com que reduza o custo de capital quando eles vão ao mercado. Né? O resto do agro, não. O agro não tem nada disso. Assim, é todo mundo no mesmo balde, não tem uma análise de risco. Não tem sistemas que medem o risco, que são amplamente confiáveis, que façam com que o custo de capital, esse dinheiro, o custo desse dinheiro diminua. Né? Eu vejo a Tarkin atuando para resolver isso, assim, para a gente conseguir colocar um indicador de risco nesse crédito, para saber quanto cada um deve pagar, o que é mais arriscado, o que é menos aqui, para o mercado conseguir trazer taxas melhores, para o mercado de capital entender, para o banco entender melhor o que é esse produto, né? Dívida de produtor.
O cara foi lá, comprou semente, comprou pesticida, comprou fertilizante, enterrou tudo. Agora ele vai esperar 10 meses para colher, 10 menos, né? 7 meses para colher e vender. Esse negócio tem um risco. Quanto é esse risco? Porque esse risco tem que ser quantificado, porque quanto vai custar para emprestar o dinheiro para ele fazer isso, né? Quanto que é esse risco? Como é que a gente mede isso, coloca preço nisso, faz isso para o Brasil todo, para o cara lá de São Paulo, para o cara aqui de São Paulo, para o cara lá de Minas, do Nordeste, lá do Mapito, para o cara do Mato Grosso, do Sul, dos lugares onde chove, dos lugares onde não chove, dos lugares onde tem problema de vocação agrícola ruim, a terra ruim para plantar, dos lugares onde é muito bom para plantar, fazenda pequena, fazenda grande, para soja, para milho, para algodão, para café, para citros, para trigo, para sorgo, para amendoim, estava falando de pessoal de amendoim aqui. Alguém vai ter que arbitrar e colocar preço nisso. Assim, qual que é o risco desse produto que é a dívida desses produtores? É o Agatar quem nasceu para fazer. A gente nasceu para fazer isso. Se a gente conseguir fazer isso, todo mundo confiar, esses caras vão conseguir crédito mais barato. E a conta fecha melhor para eles. Aí o agro fica mais... sobra mais dinheiro, né? Assim, o agro fica mais financeiramente mais sustentável. É isso que a gente nasceu para fazer. Maravilha. É complicado, não sei se deu para entender aqui. Ué, mas... o negócio é o seguinte, Luiz, você tem um dom de explicar as coisas, ficou muito fácil, na verdade, entender, viu? Luiz, obrigado, viu, Vila? Obrigado a você, pela sua gentileza de falar conosco aqui. Estou à disposição, qualquer coisa que precisar. Maravilha. Eu falei com o Luiz Cláudio Tangari, que é o fundador da Targin, e deu uma aula para a gente aqui no Fala Carlão. Como eu falei para vocês, eu gosto muito de desenhar as coisas para vocês e transformar aquilo que parece complicado e muitas vezes é complicado numa coisa, numa explicação muito simples. Foi o que o Luiz Cláudio acabou de fazer aqui em mais um programa Fala Carlão. Valeu, se você, Carlão. É uma honra estar aqui, viu? Fico super feliz. Estava esperando, esperando chegar meu dia. É isso aí, gente. Um forte abraço para todos vocês e a gente se vê com certeza no nosso próximo programa. Valeu, hein?